Esse é o vídeo 5 Casa Container e nesse vídeo vamos responder uma das perguntas mais frequentes que o pessoal me faz. Quando eu falo que eu tô morando no container, o pessoal já pergunta: mas não é quente? E no frio? Não é muito frio? E numa chuva de granizo? Fica um barulho infernal lá dentro? E de repente, se tiver meio frio lá fora e tiver cheio de gente no container, será que não condensa água na chapa e ela começa a pingar lá dentro? Tudo isso a gente vai responder nesse vídeo, tá? E se liga até o final, que no final eu vou mostrar um pouco do projeto Casa Container, tá? Do que eu pretendo fazer no futuro próximo. E vamos começar pelo teste mais esperado por vocês, que é o teste da temperatura no verão. Todo mundo me pergunta: Leandro, será que o container é quente? Sim, galera, é quente, cara, é uma chapa. Se bater o sol aqui, vai esquentar pra caramba. Só que, será que é possível criar um ambiente confortável dentro desse caixote de ferro? Essa dúvida eu também tinha, tá? Só que não basta eu chegar pra vocês e falar assim: ó, é possível. Eu tenho que provar que isso é possível. E pra fazer esse teste, a gente vai usar dois equipamentos. Esse aqui vai fazer a medição da temperatura da área externa do container. E esse outro aqui vai medir a temperatura de dois quartos ao mesmo tempo. Um quarto tem toda a isolação térmica e acústica e o outro quarto não. E se um quarto marcar 24 graus e se no outro quarto marcar 25 graus, ele vai mostrar aqui que a diferença é de 1 grau. Então ele já vai fazer o cálculo e vai mostrar pra gente a diferença entre os dois quartos, ok? E ao mesmo tempo eu vou registrar a temperatura externa para vocês terem uma base. E isso a gente vai fazer durante a parte da manhã até a parte da tarde para pegar o máximo e o mínimo de temperatura entre os ambientes durante o dia de amanhã, beleza? Então, simbora pro teste. Então, galera, é o seguinte. Aqui é o quarto das crianças. Eles estão dormindo. É o ambiente que a gente tem toda a isolação térmica e acústica. Eu fiz do melhor jeito possível utilizando lã de rocha, tá? Então, eu cobri cada cantinho, milímetro das paredes desse quarto com lã. As crianças estão tudo dormindo aqui, ó. E esse é o quartinho deles. Então, aqui eu vou pôr o medidor número 1. Esse termômetro vai ficar por baixo da porta, tá? Aqui dentro do quarto. Eu vou deixar ele uma distância do chão, uma distância de uns 40 centímetros do chão, tá? Pegando a temperatura desse quarto. E o sensor 2 vai ficar no quarto que tá na chapa, ok? Que é esse aqui. Ó, cara. Aqui tá totalmente improvisado o quarto. E tá praticamente na chapa, ok? E aqui a gente vai conseguir pegar a temperatura, a diferença de temperatura dos dois ambientes para vocês terem uma noção do quanto é eficiente a nossa isolação. Esse outro termômetro, ele vai ficar pegando a temperatura externa, como eu havia falado para vocês. Vou fazer um furo aqui no chão. Aonde a gente vai passar aqui, ó, o nosso sensor. Ó, esse é o sensor de temperatura. Olha lá a temperatura subindo. Tá? Eu vou colocar ele para medir a temperatura externa. Lembrando que esse container, para quem não está seguindo desde o vídeo 1, esse container está bem longe do chão. Está na faixa de meio metro do chão. Tá? Então aqui o sensor vai ficar pendurado, o container está suspenso, tá? Em vigas de concreto. Então aqui eu vou pegar a temperatura externa. Quando eu falo temperatura externa, a temperatura que eu estou pegando é aqui da parte de baixo do container, que é o local mais frio que eu tenho, tá? Porque a terra aqui é bem úmida e praticamente é sombra total. Então o nosso sensor está aqui. Aqui dá para você ver já como está funcionando o nosso teste. Temperatura externa de 21.4 graus. Diferença de temperatura entre os dois quartos, 2 graus, ok? Aqui eu consigo ver a temperatura do quarto das crianças, ó, 23.5. O quarto com isolamento térmico e acústico. Aqui eu consigo ver a temperatura do meu quarto, tá na chapa, 21.4 graus. Observe uma coisa, presta atenção. Observe uma coisa que agora à noite já dá pra gente ter uma noção, tá? A temperatura do meu quarto e a temperatura externa são as mesmas. A chapa, ela só não vai deixar que o sereno caia em você.
mas a temperatura que tiver lá fora é a mesma que está aqui dentro. Ok? Diferente do quarto das crianças, que você já tem um diferencial de temperatura. Então a gente vai seguir com essa mesma lógica amanhã, desde as primeiras horas da manhã, registrando de uma em uma hora essa temperatura. E você vai se surpreender. 9 e 13 da manhã. Diferença de temperatura entre os dois quartos é de 0,3 graus. Tá? Temperatura do quarto isolado é 22,3. E temperatura do quarto sem isolamento é 22,6. Tá, lá fora tá 22,2. São meio-dia e 32. Tá quente pra caramba. Lá fora tá 27,5 graus. Dentro do quarto tá 27,4. É, a diferença, o quarto sem isolação tá 31 graus. A diferença entre os dois é de 3,6 graus. Então quer dizer, ainda tá bem confortável. Certo? É, vamos deixar chegar. Já tá quente, vamos deixar chegar duas horas da tarde. Então, pessoal, agora já é 2 horas da tarde. Deixa eu ver aqui. 2:11. É, a diferença da temperatura entre os quartos foi de 4,2 graus. Eu acho que a gente tá no momento mais quente. A temperatura externa tá de 30,4. Lá fora tá uns 30 graus. A previsão do tempo hoje falou que ia dar na faixa de 30, 31 graus, então a gente está na média. A temperatura do quarto com isolamento está 29,9 graus. Lembrando que esse quarto está todo fechado, janela fechada, está tudo fechado. 29,9. E do outro quarto, está na chapa, 34,1 graus. Então de 29,9 para 34 graus é uma grande diferença. 4 graus é uma enorme diferença. Se você for mexer no seu ar-condicionado, 4 graus a mais, 4 graus a menos, você vai sentir uma grande diferença. Para que o vídeo fique mais objetivo e para que você entenda melhor todos os testes que a gente fez até agora, eu fiz um gráfico para a gente entender, beleza? Ó, as colunas verdes são as temperaturas externas. As colunas em azul é do quarto que a gente fez todo o tratamento, tá todo isolado, tudo certinho. E a coluna vermelha é o quarto que está na chapa, ok? E a primeira leitura, primeiro registro que eu fiz à meia-noite. E à meia-noite a gente tem uma conclusão muito legal, que é o quarto da chapa e a temperatura externa estão iguais, 21,4, idêntico. Isso significa que à noite, sempre a parte interna do container, se tiver no bruto, fica igual à parte externa. Porque a chapa, gente, ela troca calor. Se bater um momento frio do lado de lá, ela vai ficar fria e vai trazer para cá. É questão de segundos, a temperatura vai ficar igual, tá? Agora, no quarto isolado, você tem 23,5 graus. Lembrando que meus filhos estavam dormindo no quarto. Por isso está mais quente, tá? É, não pelo fato deles estarem dormindo no quarto, sim, porque o quarto tem um isolamento térmico. Tá? Se eles estivessem dormindo no quarto de chapa, eu posso garantir para vocês que a temperatura estaria igualzinha à externa, tá? A diferença de talvez de 0, alguns graus. Às 9 da manhã, a gente tem os dois quartos 100% fechados. E a temperatura foi praticamente igual em todos os cenários: externo, no quarto com chapa e no quarto isolado. Muito interessante. No meio-dia, o sol já estava pegando praticamente em todo o container. E aqui você vê uma diferença gritante, tá? O quarto que está na chapa está a 31 graus. E enquanto a temperatura externa e o quarto isolado ficaram a 27. Diferença foi de míseros, 0,1, 0,2, tá? Então eles ficaram bem juntinhos mesmo. E às 2 da tarde aconteceu a mesma coisa. O quarto isolado e a temperatura externa se mantiveram lado a lado. E o quarto que está na chapa subiu a temperatura para 34 graus. Então aí você vai analisar o poder, a eficiência do isolamento térmico. Então, pessoal, qual é a conclusão que a gente pode tirar desse teste? Tá? Eu achei que foi muito bom, foi bem consistente, tá? As nossas medições, tudo que aconteceu. E a gente pode tirar muita informação disso. Por exemplo, à noite o quarto isolado estava mais quente, porque as crianças estavam dormindo lá dentro e ele é isolado,
certo? Então realmente a temperatura estava mais acima do ambiente externo e na chapa. Então realmente no inverno ele vai me proporcionar um conforto, tá? A partir do momento que eu estiver dormindo lá dentro, o quarto vai manter a temperatura, tá? Se não aquecer um pouco mais, só do fato de eu estar ali. Agora, quando deu 9 horas até as 2 da tarde, ele manteve a temperatura com a temperatura externa. E eu achei isso muito bom. Lembrando que o quarto estava fechado, janela fechada, porta fechada, ele conseguiu manter a temperatura igual à temperatura externa. Ok? Então isso significa que a gente conseguiu fazer um ambiente isolado a ponto de segurar todo o calor irradiado pela chapa. Porque a chapa do container estava muito quente. Tá? E esse calor não teve influência no quarto que estava fechado. No quarto de chapa, você observou que chegou a 34 graus, enquanto no quarto isolado estava 29,9. A diferença foi de quase 4 graus, se não 4 graus. Então eu consegui uma boa isolação térmica. Tá? Aí você deve estar se perguntando, Leandro, eu esperava mais. Assim, galera, é o seguinte, um ambiente isolado, ele não é influenciado por nada que venha de fora, e sim pelo que tem dentro. É que nem um cooler de praia, tá? Se eu colocar um gelo aqui dentro vai ficar gelado. Se eu colocar alguma coisa quente aqui dentro vai ficar quente, tá? Mas o cooler vazio, a temperatura interna é a mesma da temperatura externa. Eu quero que vocês prestem bastante atenção nessa explicação, tá? No quarto isolado, se tiver muito frio e eu colocar um aquecedor lá dentro, aquele quarto vai ficar quente. Se tiver muito calor e eu colocar um ar-condicionado lá dentro, aquele quarto vai ficar frio, certo? Agora, num ambiente que esteja na chapa, você não consegue fazer isso. Eu fiz vários testes aqui, cara, e eu não consegui, sério. Tava um frio do caramba. Eu coloquei uma panela, enchi com 5 litros de álcool, taquei fogo aqui dentro. Não aquece, não aquece. Porque todo o calor que você gera aqui, a chapa joga pra fora. Tá? Se você conseguir fazer uma diferença de 2 graus no máximo, no máximo. No caso do calor também. Se tiver muito quente lá fora, você pode pôr 20 ar-condicionado aqui dentro. Aí você vai jogar energia pro espaço. Por quê? Todo o frio que você conseguir gerar aqui, a chapa vai jogar para fora, tá? O sol vai bater aqui na chapa, vai irradiar o calor aqui para dentro, as máquinas vão trabalhar dia e noite e não vão conseguir esfriar aqui, porque aqui não é um ambiente isolado e a chapa troca calor de maneira muito fácil, ok? É isso que vocês precisam entender, o que, que é o porquê do isolamento. Porque okay? As pessoas, elas têm um bloqueio mental, elas olham pro container e falam assim, cara, esse lugar é quente, você vai mexer e não vai conseguir deixar esse troço confortável. É isso que fica na cabeça das pessoas. Tá? Então, eu tenho que falar tudo isso, eu tenho que fazer vários testes para desbloquear a cabeça de muita gente que está assistindo e está pensando em construir, mas ainda tem alguma limitação. Tá? Eu vou falar para vocês que o container isolado fica melhor que uma casa de alvenaria. Tá? Porque casa de alvenaria, não é porque sua casa tem tijolo, que ela é um ambiente praticamente fresquinho e maravilhoso no verão. Não é bem assim, porque senão, se fosse desse jeito, se casa de alvenaria fosse sinônimo de um lugar fresquinho, só venderia um ar-condicionado para casa container, né? Então, a maioria das casas são de alvenaria e a venda de ar-condicionado sai ar-condicionado todo dia, ventilador sai todo dia, tá? Então, o ambiente lá fora está quente, o ambiente da sua casa vai ficar quente, tá? Possa demorar um pouco, mas ele vai ficar quente. Do seu container que está isolado, vai ficar quente. Ok? Então é isso que eu quero explicar para vocês. O que não pode, ao meu ver, é a sua casa ficar mais quente que a temperatura externa. É isso que não pode. Tá? Você tem que conseguir para igual ou para menos. Ok? E aí você vai usar pintura, você vai usar... É tudo ao seu favor. Olha que teste bacana a gente vai conseguir fazer aqui. Eu tenho um container marrom e um container verde. E só do fato da cor ser diferente, a temperatura fica diferente também. Então quando você for pintar o seu container, você tem que escolher com cautela a tinta e a cor, porque isso vai vogar muito. O container marrom, ele absorve mais a luz do sol. E o container verde, por ser mais claro, ele reflete mais a luz do sol. Isso dá um diferencial de temperatura mínimo, mas já ajuda e muito. Olha só, a diferença entre os dois containers é de 1,4 graus. 1,5 graus oscilando ali, tá? Então o container verde tá com 45,4 graus na chapa, né? A temperatura interna é a chapa. E aqui você tem
a temperatura de 46,7 o marrom. Então, olha só a diferença de temperatura, galera. É muito grande mesmo. É 1,4 graus só na questão da cor da tinta, meu, voga demais. Quer dizer, se eu tivesse um container branco e um marrom, a diferença seria maior, tá? Então eu achei super interessante isso. Já ia pintar meu container de branco. Depois desse teste, é certeza, o branco é a melhor alternativa. Um cinza claro, uma cor que reflita mais a luz do sol, tá? Quem quiser colocar isso aqui, ó, essa manta espelhada, também é bacana, tá? Ela vai conseguir refletir com maior eficiência ainda a luz do sol. Lembrando que essa manta não aguenta muito a pessoa ficar andando aqui em cima, mas ela faz o papel dela, que é refletir a luz do sol e manter a parte de baixo protegida. Também é uma das alternativas, se você quiser levar em consideração o máximo de desempenho na questão de refletir a luz do sol, tá? E conseguir uma boa temperatura já na tinta. Eu vou contar uma história para vocês, que quando eu comprei o container, o pessoal falou para mim do calor o tempo todo, bateu na tecla o tempo todo do calor. E eu meti as caras e vim para dentro. Todo esse teste, tudo isso que eu tô contando para vocês, pessoal, é realidade, tá? Que a gente não vive na ficção, a gente vive na realidade. E eu vim para cá e meti as caras. Eu vim num tempo de calor. Abri portas, janelas, não sofri muito. Eu esperava sofrer mais, não sofri muito. Na chapa, hein? Na chapa. Só que aí chegou o inverno. No outono mesmo já comecei a me ferrar. Por quê? No calor você abre portas e janelas, você fica tranquilo. Agora, no inverno, gente, isso aqui gela, cara. Congela. Quando cai, por exemplo, aquela geada, que cai gelo no teto do container, se você tiver, que nem eu, vivendo na chapa, é insuportável mesmo. Tá? Esfria muito aqui. Eu tive mínimas de 3 graus. É a realidade, eu tô contando o que eu vivi para vocês. Mínima de 3 graus. Tá? É lógico que antes que o inverno chegasse, eu terminei o quarto das crianças. Porque, né, por imprudência minha ou irresponsabilidade minha, que as crianças vão passar frio. Então, no quartinho deles lá, ficou filé, ficou gostoso pra caramba. Então, essa isolação do quarto, eu testei no inverno e ficou fantástico, porque eu e minha mulher teve que dormir lá uns dias, junto com as crianças, todo mundo dormiu junto, porque o frio tava de matar. Então, eu vou mostrar alguns videozinhos pra vocês da época que a gente passou esse perrengue, mas eu falo pra você que se você quer se aventurar a entrar num container que não está pronto, você não vai sofrer com o verão, você vai sofrer com o inverno. Aí, se São Roque fala que vai fazer 12 graus, a casa contínua faz 11,7 graus. Tubarão aqui. Nossa, mãe, a Marina. Tá com frio, Marina? Nossa, tá muito frio. E tubarão? Tubarão tá com frio. Nossa, que frio. Ai, meu Deus do céu, que frio. Ai, nossa, mãe. Nossa, mãe. Isso aqui é condensação, né? Diferencial de temperatura. Parte interna e externa. É quase a mesma. Diferença de... talvez meio grau. Só que a diferença de meio grau daqui de dentro para a parte de fora faz isso aí, ó. Não chega assim a pingar, porque a diferença é só de meio grau, mas fica cheio de gotículas na chapa do container. Isso só acontece aqui, aonde não tá com isolamento térmico. Na parte que a gente tem isolamento térmico, que é a parte do banheiro, a parte que a gente tem duas camadas, aí é a estrutura interna perto da estrutura externa com o isolamento, não acontece esses respingos assim, ó. E aí você vê esse monte de água no teto e deve estar se perguntando: caramba, Leandro, então toda vez que fizer um frio vai começar a pingar água dentro do container? Não, porque eu vou fazer um revestimento térmico. No momento ele está só na chapa e isso é normal acontecer. Agora, a partir do momento que eu fizer um revestimento térmico, isso para. E aí você deve estar na dúvida, será que para? Sim. Um exemplo prático aqui é o seu carro. Seu carro é uma caixa de ferro, o teto dele é de ferro. E mesmo que você esteja aqui dentro, num dia muito frio, com todas as janelas fechadas, não pinga água do teto. Porque ele tem, por mais peba que seja, um isolamento aqui no teto, tá? Isso aqui, ele não é para deixar só bonitinho, não. Ele faz um isolamento aqui. Meu pai tinha um caminhão, um F4000, e o teto não tinha esse together. E, cara,
pingava a água do teto do caminhão, tá? Chegava a escorrer pela cabine lá. Então, isso aqui evita que a água comece a condensar aqui para a parte interna do carro. Os vidros ficam praticamente embaçados e chegam até a condensar bastante. Mas o teto não, porque ele tem um mínimo de isolação térmica. Então, se você fizer no seu container um mínimo de isolação térmica, você não terá esse problema de condensação de água na parte interna, tá? E isso dá tão certo que tem uma galera que chega até a fazer o ato do coito, um sexo dentro do carro num dia muito frio, soa os vidros a ponto de escorrer água, mas o teto fica íntegro porque esse isolamento não deixa a água condensar aí em cima. Beleza? Tá explicado? Então simbora para fazer o teste da acústica. Oi, pessoal, agora são, vou pegar um relógio aqui, 5h50, ó a chuva, ó o barulho da chuva, vamos entrar num quarto onde você tem isolação acústica. Presta atenção no barulho. Presta atenção. Aqui eu tô no quarto das crianças, onde já tem isolação acústica. E você vê que você não tem quase ruído nenhum da chuva. Tá diferente da área que tá na chapa. Para quem falou do conforto aí, tanto térmico quanto acústico. Então, para você que assistiu até agora, eu peço que, se você gostou do vídeo, clica no joinha e se inscreve no canal, ativa o sininho para receber notificações de mais vídeos, para você ficar por dentro das novidades que a gente vai trazer dentro da área casa container, das motos, mecânicas, elétricas, tudo que eu puder proporcionar de conhecimento para vocês. Beleza, pessoal? E é o seguinte, vou mostrar uns esboços, uns rabiscos aqui do projeto Casa Container, para você ter mais ou menos uma ideia de como eu quero que essa casa fique, tá? Então, vamos lá, eu vou mostrar o desenho mais antigo que eu fiz. Aqui, ó. Eu nem tinha container, tá? Eu nem tinha um container, não tinha comprado e comecei a desenhar. Porque a gente tem que alimentar o nosso sonho, tá? Muita gente vai colocar um monte de... te dar uma energia negativa muito grande. A maioria das pessoas vão chegar e falar assim: ó, Leandro, não vai dar certo, Leandro, isso não é legal, vai ser quente, e isso, e aquilo outro, vão falar um monte de coisa pra você, tá? Ajudar são poucos, tá? A te animar positivamente, ser poucos. Então, você tem que alimentar o seu sonho, tá? Vai, siga em frente, que é isso aí. A gente começou a desenhar, nem tinha um container aqui, ó, e já tava sonhando acordado. Aqui era um projeto com 2 quartos. A casa vai ter 3 quartos no total, né? E aqui já é o desenho do que parte disso já aconteceu. Então a gente tem 2 quartos, o banheiro, a cozinha, eu tô para fazer agora, né? A cozinha e a sala é o mesmo ambiente. Eu tenho uma escada que vai subir pro container de cima. Isso mesmo, vai ter container aqui em cima, tá? É assim, ó. O projeto total é de 4 containers, tá? Eu tenho 2 embaixo de 12 metros e 2 em cima de 6 metros. Então lá em cima eu quero fazer um quarto, um negócio bem bacana, a gente vai falar mais sobre isso num próximo vídeo, tá? A lateral, né? Desenho lateral. E a gente vai rabiscando aqui para ter mais ou menos uma ideia. Não tem um projeto, cara. A gente desenha e tenta fazer o que a gente desenhou. Eu não fiz projeto de praticamente nada, tá? E a gente vai levando a vida como a gente pode, beleza? Devagarzinho, um passo de cada vez, a gente vai construindo, tá? Eu sou o cara que mais quer que saia mais vídeo. Leandro, lança mais vídeo. Eu sou o cara que mais quer que saia os vídeos, porque quando eu lanço um vídeo, porque eu fiz alguma coisa aqui em casa, tá? Mas pode ter certeza que a gente vai lançar vídeos mais frequentes agora, daqui pra frente. E se Deus quiser, Deus ajudando, a gente compra talvez até uma câmera mais moderna. Eu quero agradecer todo mundo do Apoia-se que me ajudou lá. Já consegui recuperar boa parte das minhas coisas. A gente vai dar uma guinada pra reestruturar e pra poder fazer vídeos com mais frequência sem tanto trabalho. Beleza, pessoal? Nós estamos junto e, cara, 100% vocês são zica mesmo, tá? E é nóis. Falou!